Vocês têm mais alguma observação para fazer sobre a questão do que a gente abordou ontem? Acho que o programa foi um programa diferente ontem. Utilidade pública mesmo, a gente conversando com as pessoas em tempo real, as pessoas no trânsito. E eu conversei com algumas pessoas ontem que acharam assim sensacional. Eu falei, o momento era propício para fazer esse tipo de... ter esse tipo de atitude no programa de ontem, porque a gente fala direto com as pessoas que estão circulando pela cidade nesses horários, entre 6 da tarde e 7 horas da noite. Então, mas você tem mais alguma consideração, Edvaldo, sobre tudo que aconteceu ontem, sobre a situação na cidade? É, pois é, um dia foi extremamente tenso ontem para quem estava no trânsito, para quem precisava se locomover de um ponto ou outro da cidade. Eu aproveitei quando saí daqui, eu dei uma volta na cidade, inclusive eu tentei passar pela JK, subi a São Paulo, e realmente estava extremamente confuso o trânsito da cidade, principalmente em função da falta de energia. Aí eu faço a pergunta, Paulo, tem algumas informações da Copel com relação ao restabelecimento do fornecimento? Porque inicialmente, ontem nós anunciamos perto de 11 mil unidades consumidoras sem energia. Ó, hoje, um boletim que saiu hoje, ainda pela manhã, tá até na hora do almoço, 4.800 imóveis ainda estavam sem energia elétrica. E é muito importante dizer que isso em função do temporal de domingo ainda, né? E não sim, o Gleice aqui está dizendo. Acho que os números se juntam, né? É. Acho que os números se juntam. A Gleice está dizendo que ela está sem energia desde domingo. Então, assim, a gente tem uma série de lugares ainda em Maringá sem a pronta. Mas ali na Brasil, hoje já estava tudo normalizado. Então, acredito eu que deram prioridade, né, a esses pontos do comércio para dar mais agilidade. É preciso entender também que quando cai uma árvore sobre a fiação elétrica, você tem um complicador, né? Imagino que rompem cabos e você rompe, inclusive, postes caem. Há que se entender que há uma dificuldade, há um obstáculo, não para um restabelecimento tão rápido. Resta saber se hoje, quarta-feira, acredito que no máximo, mais tardar, amanhã... Hoje, terça. Amanhã, quarta-feira, exato, esteja sendo estabelecido. Mas para quem não tem energia em casa... Nossa, né, é terrível. Uma região, dois dias é terrível. Ali, você fica, é horrível. Se instala o caos, principalmente quem tem criança, né? Exato. Você precisa preparar uma madeira, não, essas coisas. Calor... É uma situação de... É terrível. Aí você tem CMEI, escolas, né? Acho que ainda não acabaram as aulas. Findam hoje, amanhã, dia 19. Exatamente, amanhã dia 19 termina. Uma situação bem caótica mesmo. Ah. Eu gostaria de saber realmente os números, porque a gente ontem até chamou atenção de novo e eu não tenho essa informação. Não sei se chegou para você, Paulo, na situação de se tem mais pessoas trabalhando, se foram contratados mais pessoal aí para ajudar. A nota que foi divulgada hoje é que as equipes continuam trabalhando, tanto da prefeitura como da Copel, para restabelecer. Mas é o mesmo número de funcionários já existente, né? Já deu uma diferença, né? A gente tem visto as equipes trabalhando, mas ainda assim requer da população cuidado. Eu vi uma grande quantidade de árvores inteiras caídas, inclusive lá na Praça Rocha Pombo. Não sei se vocês viram, tem uma árvore inteira tombada. Exatamente. Lá na praça. Exatamente. Inclusive destruiu parte do enfeite de Natal. Então essas árvores, consequentemente, destruíram fiação. Por isso que a gente ainda tem uma grande quantidade de semáforos que não estão funcionando. Aí a necessidade de cuidar do motorista. É. E acho que assim, Paulo, também fica atenção, porque agora as pessoas vão sair, vão para as praias, vão passear e vão deixar as casas aí. E o risco de temporal existe ainda até março. Vale até um alerta, tem, né? Tem um alerta, Regiane, disso. Porque quem for viajar, para esvaziar a geladeira. Exatamente, né? Não deixar nada, senão nada, vai chegar. Nada perecível lá. E detalhe também, deixar tirar da tomada os utensílios, porque é para destruir, para queimar. Computador, micro-ondas, geladeira. Tem que prestar atenção, gente. O alerta e o cuidado é de cada um. Parece coisa assim muito básica, né? Só que é o básico que tem que ser lembrado. Não, mas é o básico que quando você não faz, quando você chega de viagem, você passa uma raiva terrível por conta dessas coisas, né? Então talvez esse pequeno cuidado, de ir lá na tomada, tirar da tomada e tal. É, porque depois não adianta ficar gritando da prefeitura ou da Copel, qualquer outra coisa. Não, adianta, né? Adianta, porque é responsabilidade também. Adianta, mas nessa situação do alerta, no pré, a gente tem que também fazer cada um por si. Não vem poupando a prefeitura aqui não, já. Não tô poupando, mas acho que a gente cada um cuida da sua casa e depois a gente cobra. Ah, tá, mas e o vento? A gente faz o quê? Cobra da prefeitura? Companhia Paranaense de Energia Elétrica. Pode invasar o vento. Ah, isso é com a Dilma.